Olá, viva! Cá estamos nós, mais um unboxing. Desta vez tenho aqui um jogo que me chamou a atenção só pela beleza que o jogo tem. O jogo chama-se Lotus. É um jogo de cartas, mas que se diz que tem muita estratégia. É um jogo que tem uma duração estimada de 30 minutos, para 8, para crianças com mais de 8 anos, e de 2 a 4 jogadores. É um jogo de cartas, mas que tem aqui algo de especial. Vamos então ver o que é que traz esta caixa do Lotus. Então temos aqui o rulebook, portanto, o livro de instruções, neste caso a versão é a versão em inglês. O aspecto é muito giro, é uma coisa muito simples, tem alguns bonecos, suponhamos, deve ter aqui a apresentação do jogo, as instruções. É um jogo que consiste em construir flores. Tem aqui o que parece ser alguns movimentos de exemplo. Portanto, este é um jogo que me chamou a atenção principalmente pelo aspecto visual. Portanto, isto tem, são 15 páginas, é pequenino, pelo que já vi não deve ser muito complicado. Depois temos aqui um cartão de tokens, um cartão fininho, tem aqui uns 8 tokens. Teremos que ver para que é que serve. Depois temos aqui aquilo que parece também ser umas moedas. Portanto, umas moedinhas, são todas elas com o número 5. Depois temos aqui uma caixinha que traz os pequenos elementos de madeira. Portanto, traz dois a vermelho. Traz aqui alguns com um aspecto mais metalizado. Espero que se consiga ver. Depois traz dois verdes. Traz dois azuis. E traz mais duas borboletas, que são amarelas. Teremos que ver para que serve. Traz aqui nos bolsinhos para arrumar. E depois traz três conjuntos de cartas que vamos já abrir de seguida. Portanto, as cartas são pétalas de flores. Vamos ver se isto. Temos aqui a ferramenta para abrir isto melhor. Portanto, são pétalas, completamente. Muito giro o grafismo deste jogo. Umas rosas, umas amarelas, diferentes tipos. Tem uma numeração aqui no canto superior, portanto deve dar alguma indicação daquilo que iremos dispor no jogo. Mais uma série delas. Portanto, estas têm. Aqui deve ser as ações do jogo. Traz umas com as ações discriminadas do jogo. Depois temos aqui, portanto, aquelas, estas são cinzentas, estas são vermelhas. Suponhamos que isto deve ter a ver com o que é que cada jogador depois irá utilizar. Portanto, algumas devem ser comuns a cada jogador, outras serão o naipe de jogada. Aqui temos outras também com as vermelhos, azuis e verdes. E a frente continua a ser pétalas. Portanto, algumas têm um 6, estas têm um 7, estas têm um 3. Portanto, serão mais ou menos o tamanho, deve ser o tamanho da flor que se está a construir. Até agora, este jogo tem de facto um aspecto gráfico espetacular.
Temos o último baralho. Mais uns quantos. Mais umas quantas pétalas. Esperemos que isto seja tão divertido como de estética que tem. Aqui, portanto, algumas são verdes, outras são amarelas. Para além de ter a cor, também tem um símbolo diferente. Isto tem uma minhoquinha, estes têm umas borboletas. Enfim, este jogo, de facto, esperemos que seja aquilo que não... que cumpra as expectativas que eu estou a ter nele. A caixa, de facto, aquilo já trazia aqui algum problema, que é pena, portanto, isto deve ter sido um transporte que se tenha danificado. Como é habitual nestes casos, eu agora vou expor aqui tudo isto de uma maneira mais organizada, para poderem ter uma ideia perfeita do que é que esta caixa irá conter. Conto mais tarde poder explicar como é que se joga o Lotus. Espero que gostem, agradeço os comentários, obrigado.